Olá, tudo bem? Para você que está chegando agora, eu sou a doutora Thaís Macedo, especialista em estética do sorriso, harmonização facial e implantodontia, e eu tô aqui hoje para falar sobre bruxismo e apertamento dental. Para você que já me segue, eu tô respondendo aquela caixinha de perguntas que eu deixei para vocês. Linkei todas as perguntas para fazer um resumo aqui para vocês. E se caso gerar mais alguma dúvida, pode me mandar mensagem no direct que eu sempre respondo. E para você que está chegando agora, fica aqui porque esse assunto é muito interessante. Você vai aprender comigo o que é, às vezes você tem isso e não sabe. Bom, vamos lá. O bruxismo e o apertamento dental. O que são? O apertamento dental, como o próprio nome já diz, é o ato de você apertar os seus dentes assim, travado, né? Isso é um ato involuntário. E o bruxismo é o ato de ranger os dentes. Você aperta e vai ficar rangendo os dentes, tá? Por que esse tema tá sendo muito comentado ultimamente? Bom, desde a pandemia, porque a gente ficou muito tempo em casa, até mesmo o pós-Covid gerou um fator de estresse, ansiedade na gente, né? Todo mundo teve isso, eu tive isso. E o que aconteceu? A gente ficou mais ansioso e mais estressado, tá? E esses dois fatores são um dos fatores que pode causar o apertamento dental e o bruxismo, tá bem? Ou se não, o seu vô, o seu pai, a sua mãe pode ter e você vai ter também, tá bem? Bom, vamos lá, vamos falar como que a gente pode tratar o bruxismo e apertamento dental. A gente trata usando uma placa miorrelaxante. É uma plaquinha de acetato, ela é transparente e a gente faz um relaxamento geralmente de 3 milímetros. Para que quando você for dormir, o que acontece? Quando você dorme, uma pessoa normal quando dorme, ela tem um relaxamento muscular. Automaticamente os seus dentes eles se afastam em 3 milímetros. E nisso você dorme e relaxa. Quando você faz o apertamento dentário e o bruxismo, você não faz isso. Você fica a noite toda ou apertando ou rangendo. Isso também pode ser durante o dia, tá? Mas a gente fala à noite porque a noite é onde você se agrava mais fazendo isso, tá? Então, por isso a gente tem que fazer um relaxamento, é uma plaquinha que tem um relaxamento de 3 milímetros, tá? E você vai usar ela todas as noites, para você não prejudicar os seus dentes. Não só os seus dentes, tá? O apertamento dentário, o bruxismo, eles podem causar quebra de dente, deformação de anatomia dentária. O que isso implica? Implica na sua mastigação, implica também no desconforto, não só de estética, tá? Mas dá muita sensibilidade, não só sensibilidade, mas dor também, pode estar gerando cáries, sangramento gengival. Então, assim, engloba num todo e, consequentemente, você não vai conseguir se alimentar bem, né? Como que eu sei se eu tô tendo? Você vai sentir dor de cabeça, os primeiros sinais você vai sentir dor de cabeça, cansaço nos músculos mastigatórios ao acordar. Se acordou, vai comer um pão, você tá sentindo já essa musculatura aqui cansada, dor na ATM, zumbido no ouvido. Esses são os primeiros sinais. Precisa procurar o cirurgião dentista para tá tratando isso. Além da placa miorrelaxante, a outra alternativa que a gente pode ter junto é a aplicação da toxina botulínica, do Botox, porque como eu já falei e ainda vou repetir, a toxina botulínica, ela faz o relaxamento muscular. Então você vai ficar com a musculatura relaxada, tá? E o Botox ajuda muito. Qual que é a diferença de tratar a placa e usar o Botox? É que o Botox a cada 6 meses você vai estar tendo que reaplicar e a placa você pode usar, certo? Bom, eu espero ter esclarecido um pouquinho sobre o tratamento de bruxismo e apertamento dentário, o que é, e qualquer dúvida, eu sempre estou à disposição de vocês. Pode clicar no link da bio, me chama no direct,
tô por aqui. Tchau, até o próximo.